aconteceu nessa quinta-feira a coletiva de imprensa do novo reality culinário do SBT, que teve em sua apresentação o ex-global Otaviano Costa, que vem com tudo no Cozinhe Se Puder, Mestres da Sabotagem. Otaviano Costa volta à emissora de Silvio Santos para apresentar um formato totalmente inovador em sua carreira e revelou que se divertiu muito nas gravações do programa. Em uma coletiva cheia de jornalistas de diversos canais de comunicação do Brasil, conseguimos acompanhar todas as novidades da terceira temporada do programa, que tem a sua estreia prevista para esse sábado, dia 7, às 10h30 da noite, horário de Brasília. O programa tem a direção de Lucas Gentil. Um bate-papo muito descontraído, Otaviano Costa falou sobre o novo desafio em sua vida e arriscou até uma dancinha de TikTok. Confira. Peraí, vem aqui, ó. Depois de tanto tempo insistindo aqui, né? Porque muita gente querendo falar com você. Maior prazer, contas. Otaviano, eu quero perguntar pra você, como é que você faz pra ter esse espírito jovem que você tem? Pera só um pouquinho, desculpa. Tati, grava um pouquinho essa bagunça. Essa bagunça, tá, desculpa, vai. Perdão, pode completar. De novo. 48 anos, é isso? 40, completo 49 semana que vem. Um veinho. Eu queria saber como é que você faz pra ter esse espírito jovem, como é que você mantém esse espírito jovem? Primeiro tentando conduzir a vida com mais a positividade e bom humor possível. Claro que nem pra tudo, nem tudo riso cura, né? Mas eu brinco que sim, rir é o melhor remédio, mas chorar também faz parte da cura. Então, a gente tem que entender que nos momentos mais difíceis também, um beijo, Giuseppe Gerundino, te amo, Giuseppe. Mesmo nos momentos mais desafiadores, a gente tem que tentar com leveza e com riso ainda superar os problemas. Mas acima de tudo, eu acho que também é fazer o que ama. E, por exemplo, vocês me veem agora nesse momento aqui, brilhando, querendo, tá ativo, tô pra cima, é porque eu tô no meu playground. Aqui é meu parquinho, aqui é minha diversão há anos. Eu brinco aquela frase, né? Eu descobri algo que eu amo fazer, então eu não tô trabalhando há mais de 30 anos, eu tô me divertindo, né? Mas então é basicamente isso, acho que é uma essência que é movida por essa visão de mundo pessoal, de olhar tudo com certa positividade, com alegria para sustentar os problemas, e a outra está fazendo o que ama. Agora você está vindo aqui para um outro formato. Como é que é isso para você, essa passagem por outros formatos, vindo para esse agora? Você ainda almeja, de repente, lá na frente, alguma outra coisa diferente do que você já fez até agora, do que você está chegando? Ó, como você disse, são quase 32 anos de carreira, né, de televisão. Então, eu já fiz de tudo, de MTV, passando por video show, Extreme Makeover, programa ao vivo, programa gravado, ao positivo, com auditório, sem auditório, reality de construção, como foi Extreme, e agora um reality gastronômico. São dezenas e centenas até de experiências diversas em palcos e em estúdios diferentes. Mas eu sempre sou inquieto. Eu acho que nós não devemos nunca pensar que, esse é o meu lugar mais adequado, esse é o lugar perfeito, entre aspas. Eu acho que quando surgir alguma possibilidade, imagina se surge um formato que eu nunca apresentei, ou uma ideia nova que eu nunca entendi. Eu acho que eu nunca vou me aquietar. É claro que eu preciso ter equilíbrio também para não querer enlouquecer, né? E também saber aproveitar aquilo que está acontecendo naquele momento. E isso eu sempre falo, quando me perguntam qual é o seu momento mais legal da sua carreira, qual é o momento que você considera o maior sucesso da sua carreira? Todos! Do pequeno momento, da pequena televisão, do pequeno estúdio, até as outras grandes, maiores situações possíveis, tudo para mim foram muito bem, eu trato tudo com muito sucesso, quero dizer, porque sucesso para mim tem a ver com felicidade, e eu fui feliz em cada pequeno, grande capítulo da minha saga, assim como eu estou feliz agora de novo nesse tal sucesso que eu estou vivendo hoje aqui. E o rádio? O rádio é escola, é casa, é formação, o rádio para mim é DNA, eu vim da escola dos comunicadores, que é o rádio. Eu já voltei ao rádio depois de muitos anos, fiz de 2018 até 2020, de 2017 até 2019, o meu retorno à Rádio Globo, fiquei lá no prime time da Rádio Globo durante 2 anos, todo dia pela manhã, mas eu não tinha mais tempo para ele. Então o rádio demanda muito tempo disponível, eu ficava 3 horas e meia no ar todo santo dia, mas acabou que eu tinha que fazer uma escolha, e a escolha era não ter o rádio nesse momento na minha vida. Mas rádio é respeito, rádio para mim é templo, rádio para mim é ensinamento, e eu levo e divulgo rádio com amor e paixão, porque o rádio é também um veículo ainda muito forte e relevante, que tem que ser respeitado e proliferado. Desenrola, bate, joga de ladinho. Desenrola, bate, joga de ladinho.
você gostou dessa matéria, já se inscreva no canal, clica no sininho para sempre receber notificações de vídeos novos e acesse o nosso site.